dançava com forrozeiro arretado, cavalo e arrochado, nordestino do bom. Todo mundo ligado do começo ao fim, que o forró na veia é pra você e pra mim. Tô preparado, dança o chachado, xote e baião, forró das antigas com meu gonzagão, forró moderno também. Todo mundo ligado pra dançar o forró, e o apresentador é Mossoró. Forró na veia, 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 meu programa de forró. Forró na veia, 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 com o Mossoró. Boa noite, Brasil! Olha, chegamos mais com o programa Forró na Veia. Nessa sexta-feira, aqui em Indaiatuba, para todo o Brasil, pelo canal 48, canal 8 da NET, aqui em Indaiatuba, para todo o Brasil. Obrigado pelo carinho. Hoje é dia 1º de outubro. E vamos levar a alegria para você da sua casa. Sai daí, não. Estamos com o pessoal aqui, ó, maravilhoso. Meus amigos, meus parceiros. Sucesso por onde passa aqui na região de Campinas, todo o interior de São Paulo. São do Pernambuco. Vamos bater aquele papo legal. Mas antes de bater aquele papo, eu quero que você fique aí ligadinho aqui no programa Forró na Veia. A gente está aqui toda sexta-feira levando o melhor do forró, com carinho. E obrigado você que está aí na sua casa, onde quer que seja. Um abraço aqui do Mossoró, um amigo de vocês, toda sexta-feira às 8 da noite, tá bom? Mas antes de a gente bater aquele papo, vamos iniciar esse programa maravilhoso, que é sucesso em todo o Brasil, de Indaiatuba para o mundo. Obrigado vocês, telespectadores, pelo carinho, tá bom? Zezinho, forró bom? Ao vivo aqui no estúdio aqui da TV Sol, aqui em Indaiatuba, viu? Para todo o Brasil. Vamos de música, vamos de sucesso. Daqui a pouco a gente bate aquele papo. Vamos começar com essa energia boa aqui no programa Forró na Veia para vocês. Zezinho e forró. Bom! Eita, vamos! Sim, hein? Vamos de sucesso! Bora lá! É ao vivo, hein? Aquela casinha lá no pé de serra, lá do meu sertão. Me lembro das noites animadas, lua batida, de tanta emoção. Me lembro amanhecer do dia naquela casinha lá do meu sertão. Pacotes com os passarinhos, com muita alegria e muita animação. Oh, saudade do meu sertão. Eu sinto uma saudade imensa. Estarei de volta pra minha terra. Me lembro tantas festas boas que a gente animava em noite de São João. Chegava todos meus amigos com muita alegria e muita animação. Botava o fogo na fogueira, vinha a brincadeira, o arrasta-pé. O povo todo animado pra nossa quadrilha na casa do seu Zé. Oh, saudade do meu sertão. Eu sinto uma saudade imensa no meu coração. Oh, saudade do meu pé de serra. Um dia estarei de volta pra minha terra. Me lembro tantas festas boas que a gente animava em noite de São João. Chegava todos meus amigos com muita alegria e muita animação. Botava o fogo na fogueira, minha brincadeira, o arrasta-pé. O povo todo animado pra nossa quadrilha na casa do seu Zé. Oh, saudade do meu sertão. Eu sinto uma saudade imensa no meu coração. Do meu pé de serra. Um dia estarei de volta pra minha terra. Aê,
Eita, Zezinho Forró Bom, gente, que festa bonita na sua casa. Em programa Forró na Veia, nesta sexta-feira, dia 1º de outubro, de Indaiatuba para todo o Brasil. Quero agradecer a você de Sorocaba, você de Itu. Alô, galera de Itu. Obrigado pelo carinho, pela audiência aí, viu? Salto, Campinas e toda a região. Vocês estão aí sempre ligadinho aqui, toda sexta-feira, no programa Forró na Veia, aqui pela TV Sol de Indaiatuba, viu? Canal 48 e canal 8 da NET. Obrigado pelo carinho, cada um de vocês, viu? Hoje eu tô diferente, tô sem microfone de mão aqui. A gente fica um pouquinho à vontade, né, diretor? Obrigado pelo carinho aí, viu, James? Um abraço pro diretor, pro presidente da TV, José Carlos Toninho. Um abraço, obrigado pelo carinho, viu, de todos vocês, todos que fazem parte da TV Sol. Essa TV que é sucesso em Indaiatuba, em todo o Brasil. Obrigado pelo carinho, viu? Vamos bater um papo aqui, meu amigo, meu parceiro de longa data, Zezinho e Forró Bom. Eita, Zezinho, que coisa boa, Zezinho. Quanto tempo, obrigado pelo carinho. Vocês estão aqui nessa noite maravilhosa aqui da TV Sol e no programa Forró na Veia. Me fala uma coisa, você é de Pernambuco? Vocês são de Pernambuco, né? Somos de Pernambuco. Somos. Serra Talhada. Serra Talhada? É. Um abraço pra galera de Pernambuco, viu? Paraíba, Ceará, abraço, Rio Grande do Norte. Todo mundo aí, um abraço, viu? Zezinho, quanto tempo esse grupo... É um grupo, né? É um grupo. O Zezinho já faz 26 anos aqui em Campinas. Olha que beleza, que beleza, hein? Já toquei também... Dupla sertaneja. Essa aqui é parede sua, Zezinho? Essa aqui é parede sua? Coisa parece legal. Um pouco, né? Parece um pouquinho, você, Zezinho. Você, né? Ela era pequena, tinha... É? Quando eu vim pra cá, tinha 3 anos. 10 anos, 12. Que legal, Maria. Aí quando ela veio, aí eu coloquei ela pra fazer uns back vocal. Tal. E fazia tempo que a gente não se via. Eu, acho que... tá eu ia dançar no forró dele, ele já preparado, deixar um microfone. Que legal, que bacana. A gente tinha se visto num show... Aqui em Indaiatuba, mesmo no show do Amado Batista, acho que foi um segundo encontro nordestino, né? Amado Batista. Amado Batista, Castanha. Vocês fizeram parte da festa, obrigado, sim, de coração, viu? Foi bem legal. E faz tempo que a gente se viu por causa dessa pandemia, a gente ficou muito mas tempo. Mas tá voltando, graças a Deus. Quero mandar um abraço a todos os parceiros, donos de casa, empresários, os artistas, pelo carinho. E a gente estamos na ativa, e graças a Deus as coisas estão voltando, né, Zezinho? Graças a Deus. E vamos com mais forró. E essa música, as próximas vai tocar é da. Vamos mais sucesso. Também, do CD, Zezinho Forró Bom. Daqui a pouco tá vai. Rolando aí no YouTube e tudo mais. Daqui a pouco, né, você fala dos contatos para show, sim, todas as redes sociais, tá bom, Mariana? Tranquilo. Seja bem-vindo aí, viu? Dois irmãos pernambucanos. De Serra Talhada. Serra Talhada para o Brasil. Brasil mundo, no né? Programa Forró na Veia. Obrigado pelo carinho. Vamos mais sucesso, Zezinho? Vamos, essa daqui é a Zezinho Forró Bom, que vai cantar agora. Eita, coisa boa, obrigado. Fazer gente. Uma pisada bonita. Do Zezinho Forró Bom, curtir o novo som, o novo pancadão, a nova atração, o novo swingão do Zezinho Forró Bom. Sinta logo a emoção, pancadão muito bom dessa nova sensação. Estilo novo do Zezinho 100% bom. A galera se agitando, animando no salão. Sinta logo a emoção, no meio do salão, tinha um mulherão, dançando, rebolando e descendo até o chão. Chamava a atenção dos olhos do povão. Fizeram uma roda, ela era atração. Dança morena, dança lourinha, vem rebolando, vem descendo até o chão. Dança morena, dança lourinha, vem requebrando, agitando no salão. Dança morena, dança lourinha, vem rebolando, vem descendo até o chão. Dança morena, dança lourinha, vem requebrando, agitando no salão. Bora balançar, vem que vem, chama. Zezinho Forró Bom, curtir o novo som, o novo pancadão, a nova atração, o novo swingão do Zezinho Forró Bom. Sinta logo a emoção, pancadão muito bom, essa nova sensação, estilo novo do Zezinho 100% bom. A galera se agitando no meio do salão. Sinta logo a emoção, no meio do salão, tinha um mulherão, dançando, rebolando e descendo até o chão. Chamava atenção dos olhos do povão, fizeram uma roda, ela era atração. Dança morena, dança lourinha, vem rebolando, vem descendo até o chão. Dança morena, dança lourinha, vem requebrando, agitando no salão. Dança morena, dança lourinha, vem rebolando, vem descendo até o chão. Dança morena, dança lourinha, vem requebrando, agitando no salão.
show! Eita, coisa boa, gente. Olha, obrigado por você estar em sua casa. Obrigado pelo carinho. Toda sexta-feira, programa Forró na Veia. E eu, Mossoró, amigo de vocês, levando carinho, levando muito forró. E lembrando, é você que quer apresentar seu trabalho, divulgar seu trabalho aqui na TV Sol. Olha, liga pra gente aqui, liga na direção da TV ou então no 19987-380607. Fala com a produção do programa Forró na Veia, que a gente vai ter o maior carinho, trazer você aqui. Você quer divulgar sua empresa, seu comércio, sua loja? Fala com a gente. Vai ser o maior prazer da gente trazer vocês para ser nossos parceiros aqui na TV Sol. Zezinho, cara, que bacana ver esse forrozinho gostoso. Eu tava dançando ali, bicho. Tava dançando ali. Aproveitar. Eu quero mandar um abraço para minha produtora Elma. Obrigado pelo carinho, tá? Um beijo. Você tá aí assistindo em casa, com certeza. Obrigado, um beijo. Tá bom? Obrigado pelo carinho. Pelo esse todo o cuidado da gente nesse trabalho junto. Obrigado mesmo de coração, tá bom? Zezinho, agenda de show para Campinas, toda a região. Campinas, fala com o Zezinho ou com a Mariana? Fala com o Zezinho. Eita, vai. Mas na hora do jabá, é dividido o jabá? É, a gente faz sem a parceria. Né? Eita, é, coisa né? boa. Mas vai. É legal, Zezinho, você vê dois irmãos, né, junto, articulando, levando o melhor do forró, fazendo o que gosta. Isso não tem preço, Zezinho. Isso não tem preço de maneira alguma. Só de levar alegria pro povo, isso é maravilhoso, né? De ver as pessoas felizes dançando no nosso show, é muito bom. Mas fala o contato para show, vocês querem levar. Contato para o show? Recomendo. Recomendo aí, ó. Mossoró tá recomendando, leva a gente aí. Tá bom? A gente chama tá tocando muito já, viu? Graças a Deus, temos uma agenda aberta para novembro só. Outubro fechou. Pode tudo, falar o contato, Zezinho. E o contato para show é 019-997-322587. Beleza? 019-997-322587. Eita, coisa beleza? Boa. E o show de vocês, eu já tive o prazer de prestigiar. É forró, arrastapé, o piseiro, tudo que é gostoso, tudo, vocês né? tocam, né, galera? Toca as antiguinhas, né? A gente agora vamos fazer uma música aí que a gente pegou bem romântica, bonita. Vamos mais sucesso aí? Bora. Palca de vocês aí. Um ritmo alegre, que a galera gosta muito. Obrigado pelo carinho, gente. Zezinho Forró Bom, ao vivo aqui no programa Forró na Veia. Vamos de sucesso, Zezinho! Seu coração, vem comigo assim. Primeiramente guarde suas armas, já me machuca tanto as suas palavras. Eu tô querendo uma conversa civilizada, sei que tô esperando uma crítica, mas eu tô correndo dessa briga. Hoje não tem vilão, hoje não tem vítima, não tem plateia, não tem bebida. Oh, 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 oh. Vai! Você com raiva me atacou e eu só com um beijo dou um troco. Você sabe que a gente não demora pra viver longe do outro, como se duas facas se riscassem, procurando corte. São dois corações disputando quem é o mais forte. Vai, bora balançar, vem comigo, vem. Primeiramente guarde suas armas, já me machuca tanto as suas palavras. Eu tô querendo uma conversa civilizada, sei que tá esperando uma crítica, mas eu tô correndo dessa briga. Hoje não tem vilão, hoje não tem vítima, não tem plateia, não tem bebida. Oh, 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 oh. Vai! Você com raiva me atacando e eu só com um beijo dou um troco. Sabe que a gente não demora pra viver longe do outro, como se duas facas se riscassem, procurando corte. São dois corações disputando quem é o mais forte. Você com raiva me atacando e eu só com um beijo dou um troco. Você sabe que a gente não demora pra viver longe do outro, como se duas facas se riscassem, procurando corte. São dois corações disputando quem é o mais forte. São dois corações disputando quem é o mais forte. São dois corações
escutando quem é o mais forte. É show! Eita, coisa boa, ei, hein? Moçarói. Dois corações, Zezinho. Que coisa legal, dois hein? Dois corações. Rapaz, que música legal, escutando hein? Escutando quem é o mais forte. Essa música, essa e quem música, vence é o amor, né? Essa, claro, sempre, né? Sempre, sempre. Olha, obrigado vocês que estão em casa pelo carinho. Forró na Veia hoje, né? Hoje, nessa sexta-feira, ao vivo de Indaiatuba para todo o Brasil, viu? Quero agradecer mais uma vez a todos vocês pelo carinho, tá? Tô tendo muitas pessoas me ligando, parabenizando pelo programa. Que Deus abençoe a cada um de vocês pelo carinho. Continue sempre aí com a TV ligada aqui no canal 48 e na canal 8 Net Indaiatuba para todo o Brasil, tá bom? Zezinho, que coisa legal. Tô muito feliz, privilegiado de estar com vocês aqui no meu programa. E a gente fica feliz mesmo, porque fazia tempo que a gente não se via, só se falando por telefone. E hoje, graças a Deus, vocês estão aqui no meu programa. Estou muito feliz. E obrigado, Mariana. Parabéns. Oh, eu agradeço, pela, viu? Tá cada vez melhor. Olha, a voz está legal. Parabéns, viu, Mariana? Cada dia eita, mais, né? Tá legal. Parabéns. Estar com você mais uma vez, Mossoró. A gente que agradece. Então, junto aí, agora a gente vai fazer umas pegadas. Se, aí, se Deus quiser, vai ter vários shows na região aí. A gente vai se falando para vocês participar do show da gente aí, com sim, várias atrações aí. Tá bom, Zezinho? Se precisar com gravar, certeza. Dá um toque para nós que a gente vai. Vai ser um prazer maior do mundo, tá bom? É um prazer estar com quero você. Quero mandar um alô para galera de Itupeva. Alô, Itupeva. Obrigado pelo carinho aí de todos vocês, tá? Audiência, olha, Vinhedo, Campinas, alô Araras, meu amigo primo, obrigado pelo carinho aí, pessoal de Araras, Cosnópolis, Arthur Nogueira, olha, todos vocês aí, também, Santo Antônio de Poça, galera, todos ligados aí na TV Sol de Indaiatuba, tá bom? Obrigado pelo carinho, todos vocês que faz parte da TV Sol aqui de Indaiatuba, o diretor, os presidentes, cada um de vocês, a família Sol de Indaiatuba, tá bom? Um abraço aqui do Mossoró. E a gente vai mais sucesso, Zezinho? Dá pra fazer mais as duas aqui ainda? Mais duas aí? Tem mais um tempinho, né, diretor? Dá pra fazer mais umas duas aí? Pessoal, vamos mostrar o trabalho de vocês. Vamos fazer quentinho do Zezinho mesmo. Vamos lá, Zezinho Forró Bom? Zezinho Forró Bom. Ao vivo no programa Forró na Veia. Vamos sucesso, Zezinho? O saponeiro puxa o fole, animando o forrozão. A galera está dançando, todo mundo balançando, requebrando no salão. Mexe gostoso, requebra as cadeiras na ponta do pé. Esse forrozão, morena gostosa, bonita e formosa, com seu rebolado no meio do salão. Mexe gostoso, requebra as cadeiras na ponta do pé. Esse forrozão, morena gostosa, bonita e formosa, com seu rebolado no meio do salão. Cadeiras na ponta do pé, esse forrozão, morena gostosa, bonita e formosa, com seu rebolado no meio do salão. Remexe gostoso, requebra as cadeiras na ponta do pé, esse forrozão, morena gostosa, bonita e formosa, com seu rebolado no meio do salão. O safoneiro puxa o fole, animando o forrozão. A galera está dançando, todo mundo balançando, requebrando no salão. Remexe gostoso, requebra as cadeiras na ponta. Esse forrozão, morena gostosa, bonita e formosa, com seu rebolado no meio do salão. Remexe gostoso, requebra as cadeiras na ponta do pé. Esse forrozão, morena gostosa, bonita e formosa, com seu rebolado no meio do salão. Eita, Zezinho, que coisa boa. Rapaz, eu tava dançando ali, eu quase perdi no tempo, viu, Zezinho? Sim. Não dá pra ficar parado, porque o show do Zezinho Forró Bom, eu garanto. Não, é uma pegada segura, como diz o nordestino, viu, Zezinho? Fazemos 4 horas de show. É isso que eu ia perguntar pra você. Quatro horas sem parar, né? 4 horas. Rapaz, que coisa boa, gente. Zezinho, fala mais o contato de show, mas vocês querem levar o Zezinho Forró Bom pra fazer aquela animar aquela festa de vocês, olha. Olha o contato aí, gente. Contato para show, gente, ó, 019-997-322587.
997-322587, hein? E o Facebook, Instagram, tá lá? Como é que tá lá? Facebook. É, Zezinho Forró Bom, só procurar lá, ó. Eita, coisa boa, gente. É o Mari Silva, gente, ó. Mari Silva, cantora. Só procura lá. Tá tudo na agenda de vocês, né? Tudo junto, misturado. Eita, legal. Gente, obrigado você pelo carinho. Você está em casa, obrigado. A gente está aqui toda sexta-feira, às 8 da noite, levando o melhor do forró. Olhem, todos vocês, forrozeiros, vocês, artistas, meu abraço, meu respeito aqui do Mossoró para cada um de vocês, tá bom? Olha, nossos parceiros, a partir da semana que vem, vai ter vários parceiros nossos aqui que estão apoiando o programa Forró na Veia. Vai ser muito legal. Obrigado pelo carinho, pela confiança que vocês estão tendo aqui no Mossoró, no programa Forró na Veia e, claro, na TV Sol em geral, tá bom? Obrigado de coração. E a gente vai ficando por aqui, desejando a vocês um bom final de semana abençoado por Deus. Mas sexta-feira que vem tem mais Forró na Veia para vocês com o Mossoró, o amigo de vocês, tá bom? Quero mandar um abraço para minha produtora Elma, obrigado. Um beijo no coração de cada um de vocês que estão em casa pelo carinho, tá bom? Obrigado, direção, diretor, presidente da TV Sol. Fica com Deus e a gente volta semana que vem com muito Forró na Veia. Mas vamos encerrar com o Zezinho Forró Bom. Zezinho, quiser mandar um alôzinho pra galera. E vamos encerrar com aquele forró seguro, pode ser? Bonito, faz uma. Fica à vontade. Ela vai cantar uma moda que ela gosta muito. Mas eu vou mandar um abraço pra galera de Campinas. Um abraço. Eita, pra toda coisa boa. Galera, um abraço, galera. Estamos chegando aí. Logo, sexta-feira, hoje, né? Sexta-feira. Forrozão daqui a pouco lá no Pesqueiro Imperial, hein? Isso. Coisa boa. Manda um abraço pra galera aí. Beleza? E mandar um abraço também ao pessoal de São Paulo, curte a gente muito. Serra Talhada, Pernambuco, Caruaru. Um abraço pra vocês, viu? Prazer, um abraço, inteiro, galera. É nóis, hein? Vamos mandar aí? Zezinho, bora. Obrigado, viu? Obrigado, Mossoró. Que Deus abençoe. Obrigado, Mossoró. Que Deus abençoe. Obrigado, só chamar, viu? Obrigado de coração. Dá um jeito. A gente vem. Vamos lá? Vamos lá. Bora. Tchau, gente. Até sexta-feira que vem. Esquema preferido. Bora balançar, bem quem tem. Já tá falando que tá com saudade, tá me procurando. Daqui a pouco ela tá encostando. Sabe que eu sou louco e sem coração, mas quando ela liga eu dou atenção, né, bebê? Eu mando logo a localização. Hoje vai ter festa no colchão. Vai! E ela roda a cidade inteira pra ficar comigo, porque eu sou seu esquema preferido. Porque eu sou seu esquema preferido. Ela dispensa as baladas, amiga, pra ficar comigo. Porque eu sou seu esquema preferido. Porque eu sou seu esquema preferido. Vai, bora balançar, vem que vem. Daqui a pouco ela tá encostando. Sabe que eu sou louco e sem coração, mas quando ela liga eu dou atenção, né, bebê? Eu mando logo a localização. Hoje vai ter festa no colchão. Vai! E ela roda a cidade inteira pra ficar comigo, porque eu sou seu esquema preferido. Porque eu sou seu esquema preferido. Dispensa as baladas, amiga, pra ficar comigo. Porque eu sou seu esquema preferido. Porque eu sou seu esquema preferido. E ela roda a cidade inteira pra ficar comigo. Porque eu sou seu esquema preferido. Porque eu sou seu esquema preferido. Ela dispensa as baladas, amiga, pra ficar comigo. Porque eu sou seu esquema preferido. Porque eu sou seu esquema preferido. Vai, bora balançar, vem que vem, chama. Vai, bora balançar com a gente. É show! Obrigada, viu? Valeu. Tchau, gente. Obrigado. Valeu. Eu vou dançar.
dançar forró com forrozeira retado, cavalo e arrochado, nordestino do bom. Todo mundo ligado do começo ao fim, que o forró na veia é pra você e pra mim. Tô preparado, dança o chachado, xote e baião, forró das antigas com meu gonzagão, forró moderno também. Todo mundo ligado pra dançar o forró, e o apresentador é Mossoró. Forró na veia, forró na veia, forró na veia.